Bem-vindo à mostra Artefato Fashion e Decor aqui no Shopping D&D, com 8 dos melhores profissionais de decoração do Brasil, fazendo 8 lofts incríveis para 8 fashionistas. É a união do mundo do fashion com o decor. Venha conhecer. O profissional tem liberdade para criar, isso é muito importante. Numa amostra, dentro dos produtos deles, mas a gente tem uma infinidade de possibilidades e muita liberdade para fazer isso. Eu acho que a Artefato é uma referência no mercado nacional, né? É uma empresa que sempre investiu na novidade, no produto brasileiro, então para a gente é muito importante estar junto. Eu fiquei muito feliz com o resultado. Como sempre, muito bem acolhida na Artefato. Eu me encanto com a qualidade do trabalho da Artefato, o mobiliário da Artefato, o material da Artefato. E não só isso, o pós-venda da Artefato também é fantástico. Todo ano os arquitetos esperam estar dentro dessa mostra. Essa mostra, principalmente aqui dentro, a gente tem muitos materiais para trabalhar. Eu acho as coisas deles incríveis, eles têm uns mobiliários que são atemporais, né? A gente trabalha facilmente, eu vejo em clientes que peças que a gente muda de ambiente, refaz e reestrutura, faz outras composições e são muito versáteis também, é muito fácil trabalhar com eles. Mais inovadora, Artefato, é um momento muito especial. Eu estou amando fazer tudo isso. Eu fiquei muito feliz com o resultado dessa experiência. Acho que foi muito bacana juntar a moda e a decoração.